to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby bye, it's for the best and you know why. You gotta leave. Eu dei mais uma alisada aqui, uma checada em algumas coisinhas. Passei aqui bem a mão pra ficar bem lisinho aqui. Aí, passando a mão aqui, alisando, eu encontrei um outro probleminha, gente. Aqui no... bem aqui assim, ó. Tem uma parte aqui que tá um pouco mais baixa. Eu fiz no vídeo anterior aí, né, com vocês, mostrei pra vocês. É, na verdade, aí pra praticar, pra aprender, né. E abrindo a massa de argila, eu percebi que o meu rolo era curto demais, né? Então eu não tava, dependendo da forma que eu virava a massa, eu não conseguia fazer com que ele pegasse em toda a massa. E aí não é bom, porque na hora que você vai abrir, pode ter partes que vão ficar assim mais altas e outras mais baixas. Aqui eu consigo ver. Eu já alisei pra lá, pra cá, e aqui assim, ó, tá mais baixo, bem aqui assim. Uma espessura de um dedo assim. Mas é só um teste também, né, minha gente? Claro que eu tô tentando fazer com que fique bonitinho, alisadinho, né? Que a gente tem que praticar. Mas esse aqui é um teste que eu quero deixar ela secar e ver se ela vai estufar aqui no meio. E praticar também pra abrir a placa, enfim. Só que pra deixar secar, eu tô com um probleminha aqui, porque o certo é ter uma placa de gesso pra ela secar. Isso aqui é um MDF, pedaço lá que o coração usou, né? Lá nos armários. E eu precisava de uma plaquinha de gesso, um pedacinho. Porque o gesso, ela transpira não, ela respira. Então, por baixo também, que ela tem que secar uniforme. Eu não posso ter partes aqui pra secar primeiro. Então, embaixo aqui, ó, pode dar problema por estar em cima dessa madeira aqui. Então, o que eu pensei? Como eu fiz ontem, hoje já deu um pouquinho mais uma secada, né? É, eu acho que não vai marcar. Eu pensei de colocar ela aqui em cima. Isso aqui é uma gradinha, né? De colocar biscoito, bolo, essas coisas quentes. Daí eu pensei de colocar aqui pra dar uma... pra ela poder respirar embaixo. Então, é isso que eu vou fazer agora. Daí eu vou providenciar essas placas de gesso. A gente pode fazer também, né? Não é difícil, não. Vou deixar ela em cima desse pano e vou passar pra cá. E vou manter com esse aqui por cima. Que eu não vou fazer mais nada, não, gente. Eu tava só dando uma alisadinha, né? Que ainda tinha umas marquinhas assim de unha que a gente ainda tem que pegar bastante prática. E vou deixar assim. Leva uns dias, sabe, pra secar. E tem que ser devagar. Eu acho que eu vou manter esse plástico assim por cima. Lá na classe a professora faz assim.
Ela coloca um pano e depois um plástico por cima. Depois eu mostro pra vocês, tá? Mostra aí o B.O., mostra aí o B.O. Olha o B.O.zinho aqui, ó. Eu tava olhando aqui, eu tirei a plantinha, que as plantinhas escondem, né? Olha até que essa tábua que entortou. Gente, a bicha... Ainda bem que foi só ela, não só foi? Só essa. Bateu, foi só ela, gente. Olha lá. Olha aqui na quina lá. Olha aqui. Retorcida mesmo, quanto literalmente, né? Vou tirar ela aqui. As outras estão ok. Vou colocar ela na reta tá aqui certinho. Pra vocês verem. Ainda bem que o coração fez esse sistema ali, gente, ó, de encaixe. Ó. Bota aí. Olha o tanto que ela torceu. Ó. Não, daqui não dá pra ver muito não. Acho que daqui dá pra ver. Ó. Ó. Tá vendo aqui? Nossa. Deixa eu ver se do outro lado aqui dá pra pegar melhor aqui. Seu lado, ó. Olha. Eu vou jogar uma aguinha nela. E vou colocar peso nela em cima. Mas jogar água, será que não vai... Não. Joga água e já coloca o peso. E coloca o peso, tá vendo? Tem que ser um bom peso. Lá o cara mesmo falou, assim, a madeira tá um pouco verde, molhada. Provavelmente ela já ia empenar mesmo, né? Mas foi só essa aqui. Ainda bem que foi só essa. Mas foi muito, o empeno foi muito, muito. Não dá pra pegar assim, dá? Pessoal, viu ali na mesa, na hora que você colocou ali, deu pra ver mais. Ah, aqui dá pra ver aqui, a curva que ela fez então, aqui, ó. É, aqui, ó, o tanto até que ela... abriu, olha ali. E olha que tá cheio de prego, ó, tá vendo? Tem uns preguinhos aqui e tá colada, tá? Nossa. Tomara que funcione, colocando na água e colocando peso. Ó, gente, isso aqui é que caiu lá de dentro do furo, ó. É. Esse furinho aqui, ó. Vou colocar uma... Oi, filho. Deixa eu trocar de bateria. Fala pro pessoal, você melhorou? Um pouco. Você tá melhor? Sim. Um pouco já é alguma coisa, né, gente? Acho que vai dar pra eu ir pra escola. Amanhã, né? Que bom. Tudo bem, gente? Agora já é depois do almoço. Aí hoje nós fizemos almoço aqui fora. Almoçamos aqui fora, né? Porque hoje tá mais fresco, gente. Graças a Deus. Nublado o dia inteiro. Agora já tá dando assim umas... Parece que vai chover, né? E tá bem fresquinho. Eu e o coração, nós fizemos aqui uma limpeza na varanda um pouco. E limpei ali a bancada pra dar pra usar. Aí eu fiz comida aqui fora. Mas nesses dias passados aí, viu, gente? De solzão, estalando aí, muito calor. Aqui fora, não usamos nada aqui fora. Mas enfim, chegou um negócio. Eu quero abrir também. Chegou um negócio. Hã? Quero abrir também. Vai lá pegar? Consegue pegar? Eu acho que a caixa é leve. Chegou um negócio que eu pedi, eu tô morrendo de medo. Ai. Sabe quando você pede um negócio na internet assim que você... Sabe? Na verdade, essas coisas, né, que a gente pede na internet, a gente fica meio pensando como é que vai ser realmente a cor, como é que vai ser o negócio, né? Vamos ver, gente. Abri aqui com vocês. Chegou agora há pouco. Deixa aí. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. É da China. É levinho, gente. É levinho, que é de... Esse negócio de palha, né? Bambu, sei lá. Tem que pegar um negócio pra cortar, filho. Eu acho que é o pendente, gente, que eu comprei pra colocar ali na cozinha. Pegou? Nossa, super embalado. Corta aí. Bem protegido, né? Muito bom. Isso é bom sinal, né, gente? Tava com medo, gente. Tava com medo, mas amei. Já amei. Eu tava com medo da cor. Isso aqui é pra assim. Ai. Tava com medo da cor. Sabe ser escuro? Grandão, ele não era mesmo, não, tá? Tiramos as medidas e... só que a parte branca aparece. Uai. A parte branca aparece. Tá vendo? Um negocinho branco. O aramado, né? Branquinho.
Mas eu gostei da cor. Agora não sei como vai ficar lá, né? Mas ele combina bem com as... A cor da prateleira. Inclusive a prateleira tá ali. Tá ali no chão, o coração deu uma molhadinha. Isso aqui é o que vai... O fio, é. A parte de... É... O coração passou uma água nela, gente, e colocou os vasos ali em cima. Não sei se dá pra ver aí. Tá estourado ali no fundo, né? A claridade. Mas não sei se ela vai consertar não, viu? Que já tem um tempinho já. Tá parecendo que tá do mesmo jeito. Ai, ai. Ainda bem que foi só aquela, né? As outras não deram problema. Ou pelo menos ainda não, né? Tomara que não dê. Aí o coração tava até esperando essa aqui, ó. Essa aqui nós compramos pra fazer o quadro, né? As molduras lá do quadro. Aí o coração falou assim, nossa, será que essa madeira também vai ficar... Vai tortar depois? Aí a gente faz, né? A moldura, lixa, faz bonitinho. Aí depois fica todo torto. Aí tá ali, ó. E foi, deixa eu esperar um pouco pra ver uns dias pra ver. Agora esse aqui, temos que colocá-la também pra ver como que vai ficar. Resolvi pedir pela internet, gente, que eu achei mais em conta. Mas também ele não é muito grande, né? Tá vendo? Não queria que fosse assim tão grandão, não. Pra não ficar muito... Nossa, mas amei a cor. Realmente natural. Corzinha natural mesmo. E aí essa pecinha aqui também é branquinha, ó. Aqui vai lá em cima, né? Nem vai aparecer muito ela, porque o teto é branco. Acho que vai ficar... Acho que vai dar bom. Acho que vai dar bom. O fio... Só falta colocarmos lá. Vamos ver aqui como é que vai ficar. Será que vai ficar pequeno? Ô, gente, nós... Eu pedi ele... É, e assim, ele não é muito grande, né? Daí, o que você acha, coração? Bom, vamos ver aqui, gente. Se a gente fica... Só não vai dar, não, tem que ser dois. Pode, é pra lá, né? Não, é só pra ter uma. É só pra ter uma ideia. É, acho que vai ter que ser pelo menos dois, né? Uma altura assim? Porque se fosse grandão, gente, daí um só, né? Como ele é menor, eu pedi só um, que eu falei assim com o coração, né? Vamos ver como é que... a gente pede, né, gente? Igual nós pedimos as cadeiras. Já compramos muitas coisas aqui na internet, mostrando pra vocês. Esse blackout aqui, tudo aqui, né? Muita coisa pela internet, mas a gente, né? Pode ser que venha e você não sabe realmente a cor, assim, o tom. Às vezes você fica meio na dúvida, né? Então eu pedi só um, tá, gente? A gente vai usar com aquela... Aí. Qual luz você vai usar? Aquela decorativa? Não sei. Pode ser uma luzinha só, né, gente? Porque nós já temos aqui, essas luzes aqui são o suficiente. Esse pendente aqui seria só pra dar uma decoradinha aqui também. E gostei. Amor, sabe o que eu gostei demais? A cor dele é a cor das prateleiras. É. Eu estava com medo dele vir mais avermelhado do que assim, natural. Natural, é assim, um só acho que tá. É, não sei. É, um só vai ficar perdido aí, né? Assim, como ele é pequeno, dois nesse tamanho, ele tá delicado. Dois aqui eu acho que vai ficar. Não vai ficar muito, então, não. Vai ficar legal. Gostei, gente. E o mais engraçado, né? Que tava falando que ia chegar só mês que vem. Tava falando. Bom, chegou rápido até. Gostei. Tem o negócio dele aqui branco, aparece um pouco. Mas não dá nada não, porque... Nossa cozinha é toda branca, né, gente? Combina também. Mas eu acho que pra não aparecer esse aqui, são uns mais fechados. Tem mais tranças, assim, na verdade, eu acho. Ou eu não sei se tem uns desse material aqui, o aramado, que já é da cor também. Assim, né? Meio palha. Mas eu gostei. Aparece um pouco branco, mas eu gostei assim mesmo, gente. E aí? E aí? Gente, o homem... Gosta de luz. O homem gosta de uma luz, viu? Gosta de luz. Já finalizou? Já. Ai, ai. Quantas mais você colocou? Quatro. Quatro mais? Em todas as pilastras aqui da frente agora tem. Ah, tá. Ah, só não dá pra mostrar pra vocês direito, gente, porque tá claro ainda, ó. Aí, ó, tente. Mas daqui a pouco... daqui a pouco dá, né? Daqui a pouco dá pra mostrar. Eu estava ali finalizando um vídeo pra liberar pra vocês, mas nós estamos saindo
Já tá pronta aí? Já vamos, né? É, estamos indo lá na Dona Etelvina. Chegou a persiana dela. Blackout, na verdade. O coração comprou, gente. Não, igual? É persiana mesmo. Ah, você comprou diferente? É igual a da porta. Ah, tá. Ah, então é igual a que ela tinha. É. Ah, tá. Achei que você tinha comprado dessa igual a nossa. Não, mas só que ela tem blackout. Mas ela não é... Ela é de abrir assim. É. Ah, tá. Enfim, chegou agora à tarde a persiana dela. Aí nós vamos lá levar e instalar, né? Já. Instalar porque também eles precisam, né? Pra ficar mais escurinho, né? Lá no quarto deles. E é rapidinho também. E... Aí na volta já vai estar escuro e eu mostro pra vocês como é que ficou aqui, gente. Agora o trem vai ficar iluminado. Vamos. E acabou que não choveu nada. A gente achei que ia dar uma... deu uma trovejada, né? Fechou. E esses mosquitinhos chatos? Nossa! Vou colocar duas lá em cima, assim. Meu pai eterno. Iluminar lá o... Fechou um pouco, sabe? O tempo. Deu aquela ventania. Nós já estávamos sentindo até o cheiro da terra molhada. Sabe da terra molhada? Quando cai a chuva, assim... Eu tô assim, tá chegando, mãe. Tá chegando. Que eu tô sentindo um cheiro. Tapiou bem, bem tapiado, hein? O coração falou assim, eu tô sentindo a cheiro até de asfalto molhado. Não caiu nada, minha gente. Ontem caiu um pouquinho, assim, bem pouquinho. Porque ela começou só... Também foi uns pingos, assim, e tal. Foi embora. Acho que ela foi pra outro lugar. Né? Mas vamos continuar confiantes, né? Daqui a pouquinho ela cai aqui pra gente, se Deus quiser. Ameaçando, né? É. Não, hoje ficou fresco, pelo menos. Ficou nublado, não vamos reclamar, não. Porque os dias pra trás aí que tava esturricando mesmo, tava difícil, né? Deu até pra gente usar aqui a varanda hoje. Já vou muito longe. É, ué. Doutor Elvina quer ver o negócio, né, doutor Elvina? Ah, já vai deitar já. Ai, ai. Nossa, menino, mas tá agora fiquei... Pernilão, ah, pra caramba. Até a cor, ela é igual aquela de casa? É. Ô, gente, eu não vi coração pedindo, não. O coração pediu aí, só falou assim. Meu só falou assim. Não era do gosto da sua mãe, não? Ih, doutor Elvin, tá ruim, hein? Quê? Foi seu pedido, meu gosto. Ah, seu pedido, seu gosto? É. Ah, então tá bom. É, doutor Elvin, não sei não, hein? Acho que nós devíamos ter... Ter ficado mais atentas, né? É. Né? Isso aqui é só negócio? Isso aqui é só a parte de cima? Só o bandô. Ah, tá. Ah, vai combinar com o negócio ali em cima? Ah, entendi. Por isso que entendi. Eu pedi. Por isso você pediu essa cor. Entendi. Os tetas aqui, e aqui é o negócio. Balangar. É, não, realmente. Ah, essa é mais clara do que ela de casa, não é? Um pouquinho. Eu acho que é. Seria só... Descansa, gente, né? É? É, o óculos escuro. Ah, tá. Olha lá, gente, ó. Já ficou. Já ficou pronta. Tá pronta, Adria. Tchanã! Gostou? Fecha aí. É a mesma cor, eu acho, gente, daquela de casa. Eu achei que ela era um pouquinho mais clara, mas não, acho que é a mesma coisa. A da sala? Agora, é, a da porta da sala lá? A porta é. Da sala, é. Agora vai ficar escurinha aqui, pra agora, senhora dormir, é, né? Ficou bonitinho. Aí se a senhora quiser vir cortar essa prengolinha desse lado aqui, ela fica, tá vendo aqui, ó? Ah. Peraí, amor. Tirar foto? Acabamos de chegar. Na casa das luzes. Eu vou até de lá pra mostrar pra vocês, gente. Como que ficou mais claro agora. Hã? Agora tá só o... Tá pronto? Ô, gente, estamos prontos pro Natal. Não, não é Natal, amor. Amarelo. Ó, ali ligou a câmera. Ai, ai, ai. Ligou a câmera ligou. E a Suzy veio também, gente. Eu vim ver esse monte de luz. Eu vim. Que ela tava sozinha aí, ela ficou hoje. Nós não levamos ela, não. Aquele branco lá é da câmera. É. Ah, é aquela luz ali que a câmera acendeu agora, gente. Ainda falta uma lá, que o coração disse que vai colocar uma lá no outro pé de manacá, né? É. Vai ficar bonito lá. É. Nossa, agora iluminou mesmo. Ó. Ficou bonito. Vou colocar duas lá em cima? Aqui, lá em cima também? Tá vendo lá no topo assim, iluminando assim? Aham. Uai, tem que colocar pra ver, né? Né, gente? Aí nós vamos ficar prontinho já pro Natal.
Ah, mas fica legal. Fica bonito. Fica bonito, à noite. Vamos pra lá que nós estamos perturbando os quero-quero. Vem, Suzy. Olha lá onde já tá. Suzy! Vem, mamãe. Fazer xixizinho da noite, né? Bom dia, bom dia, bom dia. Quem acordou bem por aí? O cãozinho tá melhorzinho, mas continua em casa, gente. Mas ele tá melhor. Não tá melhor, filho? Mas ainda assim, né? Não foi pra escola, não. Tá com a garganta um pouquinho ainda, né, filho? Mas ele tá tomando remedinho. Hã? Também a cabeça um pouquinho. A cabeça também tava doendo, melhorou, né? Um pouco? Mas aí eu falei com o coração, não vou mandar ele hoje, não. Porque, né? É melhor tá sentindo... Amanhã eu vou. Amanhã, se Deus quiser, né? É isso, não, a escola... A gente manda, a escola liga, né? Pra pegar. Mas se eu vomitar, amanhã eu não vou. Não. É, eu tô aqui, acabei de refogar um arrozinho. Já coloquei água. Tanto, pra mamãe? Pode colocar lá. Fazendo um arroz aqui, gente. São 7 da manhã. Nem 7 ainda, na verdade. Elas só saiu agora um pouco com o Micaela e o Adrian. É porque eles vão para Uberlândia. É, eu e o coração, nós vamos dar uma ida lá em Uberlândia. O coração tá querendo ver umas coisas lá. E aí eu tenho um pouquinho de estrogonofe ali, aí eu tô fazendo arrozinho pra vocês almoçarem, tá bom? Tá? Aí o vovô vai pegar eles na escola, vai vir aqui e vocês almoçam aqui. Mas... Né? O vovô vão trazer nós para a casa dele ou nossa? Aqui. Que aí a gente tem comida aqui, né? Que almoça, porque senão... A vovó e o vovô tem que ficar lá preocupado com comida lá pra vocês. E a vovó fez a cirurgia. Tá bem, tá, gente? É, ontem, quando nós filmamos lá colocando a persiana na janela, que eu filmei ela lá em cima da cama, mas não é que ela tá acamada, não. Né? Nós chegamos, ela estava lá na sala, lá assistindo a televisão lá. E deitada lá no sofá na sala. Só que nós fomos pro quarto mexer na janela, né? Daí ela foi também, aí ela sentou lá na cama. Mas ela tá bem, a cirurgia foi tranquila, foi bem. Hã? Que era a cirurgia? A cirurgia no olho que ela fez. Aí depois ela vai fazer. O seu Eliseu preferiu deixar pra depois, gente. Daqui uns 15 dias, né? Ela recupera um olho, aí faz o outro. E, enfim, tomara que funcione, dê certo, né? Pra, aí depois ela não precisar usar um óculos. Tem uma irmã dela que fez a cirurgia e não usa óculos. Aí eu vi uns comentários. Que isso? Eu vi uns comentários, aí teve uma pessoa que falou assim, Nuga, essa cirurgia não adianta, minha filha fez, tive pessoas que eu conheço que fizeram e usam óculos, tem que usar o óculos. Bom, não sei, acho que para algumas pessoas funciona, né? Teve uns que comentaram aqui que super funcionou agora. Bom, tomara que funcione para ela, né, gente? Mas ela tá bem, graças a Deus. E vou dar uma ajeitadinha aqui na casa, vou correr um pano aqui na cozinha aqui, rapidinho, pra gente sair daqui a pouquinho, o coração já volta. Não dá nem pra ver. Gente, não dá nem pro pessoal ver direito. Estamos aqui de novo. Minha roupa, tá vendo? Minha roupa tá... Ah, é. Estamos aqui de novo. Eu já ia pedir um outro. Aí eu falei, coração, coloca ali de novo no centro ali. Aí o coração montou ele, tá até com o negocinho, com a parte que vai no teto. E nós estamos avaliando aqui, gente. Okay. O que vocês acham? Agora eu tô achando ele pequeno pra ser só um, sabe? Então estamos... Eu confundi com minha roupa, tá vendo? É. Deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês direito. Meu braço. Ah, tá pegando sua barriguinha sexy. Tampa a barriguinha. Ô, gente, o que vocês acham? Né? Ele, por ele ser delicado, então eu acho que com mais um... Tá bom, amor, pode baixar o braço aí. Né? Com mais um, eu acho que... Enfim. Vamos analisar, né, amor? 26 de altura. Aqui, ó. Ele é mais alto porque é mais largo, né? É, ó, 30. Aqui tem 26, ó. 26. A largura dele não é muita coisa, não. Agora, gente, um outro assunto não tá mais informado, não. É. Vamos molhar, né? Engraçado. Será que aqui não vai sair nenhum? Deixa eu botar isso. Gente, o coração queria fazer. O coração que quis fazer isso aqui, né?
Nós até vimos lá no mercado, no supermercado lá, e ele falou assim, ah, vamos fazer. Né, amor? É, o bom é fazer, né? Comprar pronta... Ah, saiu, amor! Saiu. Ah, tá vendo? Mas aí, ó, eu não sei se ela vai... Ele vai quebrar. Tem que estar bem durinho. O gostoso negócio é você fazer, né? Comprar pronto não tem graça. Tá durinho. Acho que não vai desfazer, não. Você não, acha? Faz, não. Não, é só essa pontinha, né? Talvez alguns vão sair. Pode ser. Nós estamos esperando aqui, gente, só o Rony chegar. Né? Que não tem ninguém ali? Como o Cauã não foi pra escola? Né, filho? Como é que passa? É, não. Melhor deixar esse aqui secar. Deixar lá com seu pai, né? É. Ele não ficar aqui sozinho. E aí nós já estamos saindo. Suado, gente. Já dei uma... Já fizemos aqui uma corrida aqui na casa, uma limpada, né, filho? Sai, né? Aquela manutenção de sempre, né, gente? Tem comida pronta. Tem frutas, né, filho? Tem suco. Tem açúcar. Açúcar em cubinho tem, não. Quer sair, não, né, filho? Ah, saiu só essa aqui, eu vou colocar ela aqui. Deixa secar mais um bocadito. Força não, senão ela vai espatifar. O que você achou, Cauã? Não sei. Não sei? Tá pensando ainda? Ô, gente, eu vou finalizar por aqui. Já vamos sair, né? Graças a Deus, botar pra render esse dia. Hoje tá marcando um pouquinho de chuva. Tá um pouquinho mais fresco. Então acho que vai ser um dia assim mais agradável. Espero que por aí também na sua região esteja agradável. E no sul, né? Chovendo, né, amor? Chovendo bastante, enfim. Muita chuva. Espero que vocês todos aí nessa região também de muita chuva estejam bem. Fiquem bem, né? Deus abençoe a todos. Mas eu acho muitas pessoas que assistem nosso canal é do região sudeste. Do sudeste, você acha? Maior parte? Será? Será qual a maior parte aí que sudeste, tem? Sudeste, eu acho que é sudeste e nordeste. Então tá, gente, até o próximo. Fiquem com Deus. Obrigada pela companhia de vocês mais uma vez. E até o próximo. Tchau.